Hoje tem Quinta da Boa Música com show da banda Black Queen, a partir das 8 da noite na antiga estação. O projeto de cinema Off-Cine termina neste final de semana. A programação de arte, cinema e cultura começa na sexta-feira no Bemfazejo Hostel, a partir do meio-dia. No sábado, a programação acontece no Teatro Mestrinho, a partir das 2 da tarde. Alexandre Braga e Elvira Gomes apresentam o duo de flauta e piano no Teatro Capitólio, sábado a partir das 8 da noite. Acontece no domingo a formatura dos atores do projeto Cara de Palco. A peça O Aniversário da Pantera Cor-de-Rosa será encenada pelos formandos a partir das 4 da tarde no Teatro Capitólio. No domingo, às 7h30 da noite, o teatro recebe a Mostra de Dança Minas Dance Festival. O evento será aberto ao público e contará com a apresentação de diversos grupos de dança de Varginha e região. Hoje tem o Way Trio com rock e pop rock no Jardim Elétrico. Sábado tem a banda Francis Farmer tocando os clássicos do Nirvana. No sábado, Lá em Casa traz show sertanejo da dupla Damon Wilson e Alexandre Nascimento. Domingo tem Bailão do Calixto no VTC a partir das 6h30 da tarde, com show da dupla Branco e Lourival. O Clube dos Aposentados preparou uma programação especial para este domingo, com show e sorteio de vários prêmios, a partir das 2 da tarde. A Biblioteca Municipal está com diversos livros para emprestar. Chegaram exemplares de Noite sobre as Águas, Tudo Aquilo que Nunca Foi Dito e Assinaturas e Assassinatos. Para pegar um livro é só se cadastrar levando um documento de identificação e comprovante de residência. Todo mundo quando invoca fala loiro do banheiro. Mas eu não. Eu fiz o ritual direito. Eu falei o nome real dela. Catarina! E foi por isso que ela apareceu aqui. Vamos passar o plano. Quatro idiotas fazendo filme de terror? O nosso trabalho é sério. Somos caçadores de assombração. E influenciadores digitais. Cada palhaço que me aparece. No cinema, duas estreias. A comédia Os Exterminadores do Além contra a Loira do Banheiro conta a história de um grupo de três youtubers que se dizem especialistas em seres sobrenaturais e decidem conquistar o reconhecimento do público de uma vez por todas. Para isso, eles traçam um plano para capturar um ser conhecido por todo mundo, a Loira do Banheiro. Isso aqui não é o carrossel, não, seu merda. Não adianta me empurrar, hein? Não adianta me empurrar! Eu proponho uma recompensa. 1.000 por semana, até que ele seja preso ou morto. Eu nunca vi ninguém igual a você. Você encara o perigo de frente, por isso te escolhi. Não está curiosa? Pra saber quem é. Está claro que é muito bem treinado. Você idolatra ele, não passa de um ladrão de galinhas, nada mais. Quem você acha que é o ladrão? Todos nós. É uma admiradora? Ele tem qualidade. Ele não é você. Tem certeza? A outra estreia é de Robin Hood, A Origem, que conta a famosa lenda sobre o ladrão que rouba dos ricos para dar aos pobres. Robin Hood volta das cruzadas e se surpreende ao encontrar a floresta de Sherwood infestada de criminosos, no mais completo caos, e luta para retomar a paz. Era pra acontecer isso? Ah, é claro. Robin Hood, A Origem.